Olá para todos, sou a professora Darilane e hoje vamos estudar história, ou melhor, vamos compreender o que é folclore, os mitos, as lendas e vamos ver melhor o folclore de Pernambuco. Então vamos lá? Então, o folclore brasileiro, seus mitos e lendas. Como vocês podem ver da imagem, a gente conhece, né, o Saci Pererê, o Bumba Meu Boi, a Mula Sem Cabeça. Mas folclore é muito mais do que isso. Folclore é tudo aquilo que carrega nossas tradições. É a identidade, nossa identidade, é a identidade do nosso povo, a identidade do nosso estado e do Brasil. A gente vai compreender como o folclore evoluiu e como esses mitos e lendas, né, como se transformaram os mitos e lendas. Então vamos lá? O que é folclore? O folclore brasileiro é o conjunto de realizações que fazem parte da nossa cultura e da nossa história de quem somos, justamente, é a nossa identidade. Dentro dessas definições, podem ser incluídos os contos, lendas, canções, ritmos, músicas, festas populares, jargões e literatura. Professora, mas o folclore não só é a lenda do Saci Pererê, da Iara? Não, folclore é muito mais do que isso. Folclore são nossas festas, como São João, o Carnaval. Ele está incluído também nas comidas, o acarajé, canções, literatura popular, sim, a literatura de cordel. Isso tudo é folclore. Podemos entender como folclore todas as manifestações da cultura popular que caracterizam a identidade social de um povo. O folclore pode ser manifestado tanto de forma coletiva quanto individual e reproduz os costumes e tradições de um povo transmitidos de gerações para gerações. É assim que surgem os mitos e lendas. Eles começaram lá na nossa antiguidade e foram sendo transmitidos. A gente vai ver isso mais para frente. Sendo assim, todos os elementos que são parte da cultura popular e que estão enraizados na tradição desse povo são parte do folclore. Resumindo, é a nossa identidade, é a identidade de um povo. Vamos compreender a origem da palavra folclore, desculpe, e seu significado. A palavra folclore foi citada pela primeira vez por William John Thomas, em 22 de agosto de 1846. Por isso, comemoramos o folclore na data 22 de agosto. O William estava fazendo, né, produzindo um artigo e ele fez a citação dessa palavra. A palavra tem origem do inglês, em que folclore significa sabedoria popular. A palavra é formada pela junção do folk, povo, e lore, sabedoria ou conhecimento. Então, é a sabedoria do povo ou conhecimento de um povo. No Brasil, o folclore foi resultado da união de três povos, indígenas, portugueses e africanos, e da influência dos imigrantes de várias partes do mundo. Vamos conseguir compreender isso mais para frente. Assim, mas já vou citar, né? Quando a gente for falar do Saci Pererê, vamos conseguir entender que aquela lenda que começou indígena, ela sofreu modificações pelos três povos, pelos indígenas, os africanos e os portugueses. A gente vai compreender como os mitos e lendas, eles podem se modificar ao longo do tempo. Aí, na imagem, vocês podem ver que é o chupacabra. Sim, ele é geralmente o personagem do nosso folclore pernambucano. O estudo do folclore. O estudo do folclore começou não aqui no Brasil, ele já vem há algumas décadas antes, pelos irmãos Grimm, que eles traduziam os folclores que eles encontravam por regiões, eles traduziam por uma forma mais light. Se vocês começarem a pesquisar, um exemplo, a Bela Adormecida, por trás da história que conhecemos, tem uma história mais sombria atrás, que é o folclore daquele povo, de onde ele surgiu. Então, eles pegavam essas histórias e faziam a reprodução mais leve. O folclore, enquanto área de estudo no Brasil, só ganhou força a partir do século XX no Brasil, passando a ser visto como forma de valorização da cultura nacional. Vamos entender que esses estudos começaram bem mais em outros países, bem mais atrás, porém só ganhou força no Brasil a partir do século XX. Luiz Câmara Cascudo, Mário de Andrade, e Floreste Fernandes destacaram-se no estudo do folclore. O primeiro congresso realizado no Brasil sobre folclore deu-se somente em 1951, sendo realizado no Rio de Janeiro.
Então, eles foram os pioneiros no estudo referente ao folclore. E a partir desses estudos começaram a se destacar o que é folclore e o que não é. Vamos estudar isso mais para frente. Um dos debates mais importantes que ocorreram nesse evento foi sobre as características para definir o que é folclore, algo que até hoje gera muitas discussões entre os especialistas. Então, vamos compreender essas características? Características para ser o folclore, primeiro, tem que ser a transmissão oral. Eu não posso fazer uma história, escrever uma história, sair distribuindo e dizer que essa história foi... Essa história é um folclore. Não, ela precisa ter uma transmissão oral. Passa oralmente de geração para geração. Origem anônima. Ninguém tem que saber quem foi que fez. Ninguém precisa saber, pronto. Eu vou fazer uma lenda. Eu vou dizer que eu estou fazendo uma lenda. Então, ah, quem contou essa história? Essa história é da Arilane. Então, se todo mundo sabe que fui eu que fiz, é um folclore? Não. Folclore a gente só vai situar que nasceu, um exemplo... O folclore da chupacabra nasceu em Pernambuco. Porém, sabe-se onde começou? Sabe-se quem começou a espalhar essa lenda? Não. Popularização coletiva. Não precisa ser um exemplo. Três pessoas precisam... Não precisa ser três pessoas, vejam. Precisa ser algo muito mais do que a nossa comunidade. Vou lançar uma história. Só três, quatro pessoas têm ali o conhecimento dela. É folclore? Não. Precisa ser o conhecimento de uma população. Lembra-se que a identidade de um povo precisa daquele município, aquele estado, todos têm conhecimento. E surgimento coletivo, justamente é isso. Se surgiu do quê? Se surgiu da onde? A gente não sabe, mas a gente sabe que todo mundo sabe. É aquela questão, né? Quando a gente conta um mito, uma lenda, surgiu, por exemplo, Vitória de Santo Antão. Mas a gente sabe que rua surgiu? Não, foi surgimento coletivo. O povo de Vitória de Santo Antão, a população, adotou aquela história. Pronto, vamos agora conseguir compreender o que são mitos e o que são lendas. Cada um possui suas características, que a gente agora vamos conseguir diferenciar quem é quem. Vamos lá, lendas. São histórias contadas por pessoas, transmitidas oralmente através do tempo, misturando os fatos reais com fantasias. É assim que surgem as lendas, misturando os fatos reais com fantasias. Vamos ter noção disso melhor. A lenda do Saci Pererê. O Saci Pererê, a gente visualmente caracteriza como uma criança negra que usa um gorrinho branco de um pé só. Então, vamos compreender que alguém com essas características era traquina muitos séculos atrás. Então, começaram a surgir várias hipóteses, várias imaginações do que ele fazia. Então, alguma característica real foi misturada com a fantasia e foi se surgindo essa lenda. E agora os mitos. Mitos são narrativas que possuem um forte componente simbólico, como com os povos da antiguidade. Gente, os mitos surgiram bem lá atrás, bem na Grécia Antiga, mas aí já é outro momento. Quando não conseguiam explicar os fenômenos da natureza, através de explicações científicas, criavam mitos com esses objetivos. Então, geralmente mitos, ele está enraizado nos fenômenos da natureza, em outros países, nos ciclones, nos terremotos. Então, eles surgiram um mito através disso. Eles não conseguiam explicar cientificamente porque aquilo ocorria. Então, eles não inventavam, começavam a surgir histórias para poder explicar aquele acontecimento. O folclore brasileiro, né? Então, vamos lá. O folclore brasileiro é o conjunto das criações de uma comunidade cultural baseada em suas tradições que expressam sua identidade cultural e social. Então, é importantíssimo estarmos preservando esse folclore. A partir do momento que esse folclore ele é perdido com o tempo, se perde a identidade de um povo, as suas características. Aí, na imagem, pode ver, é uma lenda pernambucana, ou melhor dizer, do Recife, que é a lenda da Praça Chora Menino. Vocês depois podem pesquisar, tenho certeza que vocês vão gostar. Então,
como podemos ver na imagem, cada lugar do Brasil tem um mito e uma lenda que caracteriza aquele povo. Veja, no norte temos a Vitória Regi, o Boto Cor-de-Rosa, a Iara, o Boitatá. Quantas... Vocês conhecem a história do Boto Cor-de-Rosa, que era um boto que se virava em homem e ele vinha, né, para a cidade conquistar as mulheres e namorar. Daí, quando se parecia uma mulher grávida naquele tempo, dizia, é o filho do boto, que ele ia seduzir a mulher, engravidava e voltava para o mar, voltava a ser boto. Então, quantas pessoas não usaram essa lenda? No Nordeste, a mula sem cabeça. No Sudeste, temos a cuca. Entre o Sudeste e o Centro-Oeste, o lobisomem. Centro-Oeste, o curupira. E no Sul, o negrinho do pastoril. Desculpe, negrinho do pastoreio. Então, vou agora trazer para vocês o folclore pernambucano. Como vimos na imagem anterior, cada região do Brasil possui um folclore diferente. Ô, professor, esse folclore muda com o tempo? Sim. Vou aqui dizer para vocês o Saci Pererê. O Saci Pererê deu-se início lá nos tempos indígenas. Então, era uma pessoa negra que possuía as duas pernas e era bastante traquina. Sendo que daí veio os africanos e deu uma modificada nessa lenda. Vejam, o Saci Pererê possuía duas pernas e depois começou a possuir só uma. Oxente, professora, como de duas ele passou para só uma? Lembramos que a capoeira, que também é um folclore, então, começou a se dizer que ele perdeu a perna lutando capoeira. Em uma luta de capoeira, ele perdeu a perna ficando com uma só. Daí veio os portugueses e acrescentaram o gorrinho, que é da história deles, que é um gorrinho mágico. Então, vejam, os indígenas tinham a criança negra traquina que possuía duas pernas. Daí veio a cultura africana, ele perdeu uma perna em uma luta de capoeira. E veio os portugueses e acrescentaram o gorrinho. Lembra quando eu citei lá atrás que o nosso folclore é a miscigenação de três povos, os indígenas, os africanos e os portugueses? Olha aí para vocês verem. Hoje tem uma caracterização do Saci como uma criança negra que usa um gorrinho vermelho e possui uma perna só. E essa criação dessa lenda, houve-se o envolvimento desses três povos. Então, vou começar a citar aqui para vocês o folclore pernambucano, que a gente pouco conhece, pouco citamos, né? Mas é muito rico. Então, o folclore é tudo aquilo que identifica-se um povo. A gente vê folclore num carnaval, sim. A festa de carnaval é uma festa folclórica, que representa a nossa cultura. São João, capoeira, gente, não só a capoeira, mas outras danças. E a literatura de cordel. Professora, fora isso, eu tenho mais folclore? Sim. O folclore está tão enraizado na nossa cultura que a gente nem imagina. Quando vocês comem um acarajé, isso também é folclore. Então, gente, eu não sou daqui de Vitória. Quando eu vim trabalhar em Vitória, muitos ouvi falar em Cumado e Florzinha. Sendo que, onde eu morava, a gente vê a lenda de Cumado e Florzinha de um jeito. E aqui em Vitória, nós vemos ela de outro jeito. Então, eu trouxe a Cumado e Florzinha, que geralmente conhecemos. Também conhecida como Cumado e Florzinha. Veja, é Comadre Florzinha e alguns conhecem como Cumado e Florzinha. A lenda diz que a entidade é responsável pela proteção das florestas da zona da mata do estado. Além de ajudar quem se perde na mata e apela por ajuda, ela também faz algumas trelas, como abrir portas para animais fugirem. Mas não se engane, se a intenção for maltratar algum animal ou a floresta, ela fará com que a pessoa nunca mais consiga achar o caminho de casa. Acreditam que a protetora da floresta é, na verdade, uma menina que havia sido enterrada na mata. Vocês sabiam que provavelmente Cumado e Florzinha era uma criança que havia se enterrado na mata? Então, os mitos e lendas surgem, mas a gente não sabe de onde. A gente sabe da história atual. Sabemos o que pode fazer. Muito se ouve sobre a Cumado e Florzinha, que ela aterroriza crianças, que ela faz a trança na crista de cabelo de baixo para cima. E eu vou trazer outra lenda aqui para vocês, que é a perna cabeluda. Sim, ela é uma lenda típica do Recife. Vocês vão conhecer melhor ela agora.
Tudo começou nos anos de 60, nos anos 70, desculpem, no centro do Recife, quando foi encontrada uma perna cabeluda no rio Capibaribe, famoso rio da cidade. Como a polícia não conseguiu solucionar o caso, os jornais locais deram um ênfase ao mistério. Diz a lenda que a perna cabeluda aparece à noite e não cansava de correr atrás de suas vítimas. Gente, eu sou de Recife, então muito se ouve-se falar sobre a perna cabeluda. Quando era criança, a gente estava de noite pelo Recife, tudinho, passeando, fazendo alguma coisa. Quando alguém escorregava e caía, dizia que foi a perna cabeluda que vinha e dava uma rasteira para você cair. Então, chegava assim, tal horário da noite, as pessoas já não começavam a frequentar a rua com medo da perna cabeluda. Vejam, se você caísse, escorregasse, caísse, era a perna cabeluda que veio e deu uma rasteira em você. Então, a importância da gente fazer a preservação do nosso folclore. O folclore é a nossa identidade, porém, muito está se perdendo, né? O tempo vai passando, a gente vai tendo outros interesses e a gente não acaba estudando, não acaba procurando sobre o nosso folclore, sobre a nossa identidade. Quando vocês sabiam que o folclore não só é a lenda do Saci Pererê, da Iara, que o folclore é a matifozinha, que o folclore é a capoeira, que o folclore é a nossa comida. Garanto que poucos sabiam disso. Mas é importante a gente preservar essas lendas e esses mitos e essas representações artísticas que temos. Imagina se daqui a 10 anos, daqui a 20 anos, nossos filhos não conheceram a lenda do Saci Pererê. Não conhecer a lenda da Kumato Florzinha. Vejam como é importante a gente preservar. Veja se a gente não preservar, quanto nossa cultura não será perdida ao longo do tempo. Então, esse é aquele momento que vocês pegam o caderno de vocês para responder as perguntas, garantindo que está tudo muito fácil. Então, esse é aquele momento, né, que vocês pegam o caderno de vocês e anotam a atividade. Agora é sua vez. Primeiro, qual a importância da preservação do folclore? Falei disso agorinha. Segundo, quem foi os responsáveis pelo estudo do folclore do Brasil? E eu garanto a vocês, quando vocês começarem a pesquisar sobre esses responsáveis, vocês vão ficar encantados sobre as obras que eles escreveram. E terceiro, pesquise um mito ou lenda folclórica do seu município e descreva sobre o mesmo. Epa, não vale ser com uma fozinha não, viu? Quero que vocês pesquisem e se aprofundem mais no assunto. Então, esse é aquele momento que eu me despeço de vocês. Agradeço por vocês terem assistido a aula. Compartilhe com seus amigos. Procure, eu garanto a vocês, que esse assunto folclórico, ele é muito gostoso. Vocês vão descobrir mitos e lendas que vocês nem imaginavam que existiam, tá certo? Então, a gente vai ficando por aqui. Até a próxima. Tchau para todos!